O breve reencontro de Claire e Sherry é interrompido por uma dupla de monstros grotescos. Olha para as abominações, Sherry chora baixinho. Papai. De repente, as duas são separadas novamente. Claire nocauteada e sei lá o que, sei lá o que. O que mais tem para fazer aqui? Nova seria bom, né? Não é isso, né? Ok. Já nem sei mais pra onde eu tenho que ir. Tô machucado. Um pouco, ok. Ah, não.
Assim que a gente resolve nossos problemas. Oh, não. Eu. Tô ficando sem munição. Imaginei. Para quê? Ok. Então, o cavalo fica na mesma parede. O bispo e a rainha não ficam lado a lado. O bispo tá aqui. Ok. Vamos mexer.
Aqui, Vitor. Olá. Pode acender? Alô. Ah, não, dá para ver você aí. Ai, ai. Ah, aqui é o bispo. E aqui é a torre. Não? Olha só. All right, Sherry. On my way. Vou até salvar aqui porque. Opa! Eu tô perdido. Ok.
Beleza. Ok. Que bom que eu voltei pra explorar. Ah. Olá, Esquizoquide. Tudo bem? Boa noite. Como vai você? Tá tudo ótimo, e aí? E aqui tá tudo bem. Tirando que eu tô jogando um jogo de terror e esse não é meu forte. Ah, tá tudo certo. Olha só, já usei essa nevela pra tudo que eu tinha pra usar. Só por precaução, eu vou pegar mais um mix de ervas aqui, só porque eu acho que eu tô indo pra uma boss fight. Se queria mais prova que eu tô indo pra uma boss fight. Tá me dando coisa de graça. Eu tô indo pra uma das partes. Eu também sofro. Ah, entendi. Ok. Vamos lá, a gente tem que botar. Não. Como tá a correria dos zumbis? Tá péssimo. Mas a gente vai. E é por isso que eu não jogo esse jogo. Eita porra, fogo. Ah.
Eita carai, eita carai. É isso? Eu tenho só esse espaço pra lutar contra ele? Que legal. Eu morri, gente. Mas pelo menos agora eu sei o que é pra fazer. Tchau, tchau. Ah, não. Forças lendas. Tá, eu já sei o que é pra fazer. Eu não sei como. Porque aparentemente. Ah, não, eu errei. Não deu certo?
Have I got a surprise for you? Fuck you. A agonia, né, desse olho. Ai, ai. Espero que essa seja a última vez que eu encontrei ele, mas por algum motivo eu acho que não vai ser. Oh no, Sherry. What are you doing? Sherry. I'm here to help. Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here. You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him, this conversation is over. Wait. Wait! I can treat her. In my lab. It's not far away. Mommy? There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry. Mommy loves you, sweetie. Goodbye. Fucking kidding me. Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay? Why are you doing this? Because I care. Thank you, Claire. Aww. Eu vou ter que carregar. Ok. Onde é o laboratório dela? Perdão. Não posso salvar, né? Ah. Onde é? Aqui, ok. Esses jogos são textos demais para o meu próprio coração. Ela não vai ficar bem, né? Não sou muito conhecedor de Resident Evil, mas eu imagino que... Ué, não é aqui? Ah, não, é ali. Perdão. Bora, Sherry. Good. Cable car. Ah, que conveniente que tem uma maca bem ali. Ok. Here we go. Just hold on, Sherry, ok? You're gonna be just fine. Ah, esse olho. Tá. Poxa, essa mina vai virar um monstrão. Better check everything. There's no turning back.
Pera, quando ela diz que não tem volta, ela quer dizer que eu não volto mais para aquela parte? É o mesmo. Não, não sei, não. E esse casaco aí? Ah, você tá com esse frio todo? Deixa lá pra você ver se tá frio. Ah, não sei. Você tá fazendo outro? Já tem quanto tempo? 32 minutos, parabéns, bateu seu recorde. Ou tá salvo? Hã? Tá salvo? Não. É. Ok. É meu primo. Ele tava aqui semana passada. Viu que eu jogasse um pouco. Viu jogando um pouco. Oi, quem mais tá aí? Bruno e papai. Ok. Guga não vem mais, não. Não, ele é rebelde. Ok. Conjunto de minhas. Quem é esse? É só um pessoal que assiste. William Fox e o Esquizo Kid. Muito bem, tem que continuar assistindo os vídeos dele, É. Olha que gato propaganda bom. Você perdeu um susto que rolou aqui há pouco tempo. É. Oh não, Umbrella. Foi jumpscare? Foi desnecessário. Ok, aqui tem uma caixa, um negócio. Melhor publicidade. Olha, você tem um colarzinho. Olha. São chaves? Que? Não. Ela tá com conjuntivite. There's got to be something here. Antiviral agent. That's it. That's got to be it. Hey, Sherry. I gotta go. You stay right here, though, okay? I'll be back soon. É porque você não viu o outro que teve tinha um olho nas costas. Ah, sério? Olha, você conseguiu novas armas. Ah, sim. Que isso? Ah, mapa do laboratório. Eles conseguem te ver? Consegue? Sim. Importante alerta. Sabe qual é o ruim? Porque eles já sabem o que que vai acontecer. Não, parece que não. A maioria, ó. Não respondeu. Ah, esse William Fox não conhece, ó. Eu não conheço nada desse Resident Evil, então eu não faço ideia. Bom, se eu não posso voltar daqui, então eu não vou salvar em cima do 52. Que é esses 700 gemas? Ah, quê? Nobites. Ah, sim, o Luan me deu uns negócios. Pra quê? Pra me mandar uma mensagem. Ele te pagou pra mandar uma mensagem? É, sim. Ah, é tipo YouTube. Eu não faço ideia. Mas já deve ser. Que você paga um dinheirinho.
E aí eles falam bem assim: "Ah, obrigado, Tananã, por ter me ajudado a..." Ok, sim. É tipo isso. Ele disse na sala de soneca. Authorized staff only beyond this point. Guests must refrain from entering. Ok, não posso visitar. Cadê a Shelly? Ela tá descansando. Onde? No, na sala ali que eu deixei ela. Imagina se você chega lá Oh, não. e ela tá morta. Eu não duvido que isso aconteça. E ou então tem alguém lá matando ela. Oh, não. Essa arma não é boa. Não, depois da doidona. Que parece uma espingarda. Ah. Ah, você conseguiu outra faquinha. Sim, mas tem uma coisa aqui. Oh, oh. Ele está comendo, velho. Pode a cabeça dele, vai. Minha mãe falou que eu era doida de ficar vendo isso. Meu Deus, em um tiro. É. Aê! Não. Não! Só por precaução. Pra você não levar um jumpscare. Ah, olha, tem uma pessoa aqui. Eita caramba! Essa daí é a melhor arma que você tem hoje. Aparentemente. Eita, ele tá vivo. Acho que não. Ele tinha uma granada, por algum motivo. Porque ele queria te matar. O Luan não tá vendo. Que Cadê? triste. Quem é? Ali. Oh, não. Oh, não. Será que ele vai subir? Joga uma granada nele. Shit. E os youtuberzinhos também. Não, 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 fica no chão. Uh-oh. E os youtuberzinhos também mandam eles comentarem. Comenta hashtag hell is up with you. Resident Evil 2. Eles são mesmo. Caraca! Esse daí é. Você já pensou em ser youtuber? Não, muito trabalho. É mesmo? Porque quando você combina que você tem que postar dois vídeos por dia, você tem que postar dois vídeos por dia. Pois é. Ah, não sei se você tiver sem internet, né? Oh. Meu Deus! Que medo. Eu ainda não vi você usar. O quê? A amarelinha. Ah, essa daqui. É, ela tem poucos tiros, então eu não uso muito. Cadê a Shelly? A Shelly é o melhor personagem. Depois de você. Obrigado. Pólvora é sempre bom. Pimenta! Ah, outra faca! Ótimo! Pra me deixar feliz? É? Tá, não. Ok. Ah, ok! Aê!
Ah. No início era muito mais fraquinho. Agora ficou mais. Não, eita, pega! Alguém abriu a porta. Não, fui eu. O ruim é que eu tenho poucos tiros. Você quer me dar medo, né? Eita. Ok. Eita. Chip eletrônico. Ah, não, tá zoando. Usa? Não, deixa aí logo. Ah, ok. Peraí. Agora eu posso entrar em coisas. Só pra funcionários. É. É um funcionário. Que é isso? Uma bomba. Parece. É. O que tá escrito ali? Tá escrito chip eletrônico? Ali. Aí vai ter alguma coisa pra acionar a bomba. Olha que legal, mais uma arma. Não, acho que não é uma arma. É sim, é tipo aquele stages. Não é isso. Hã? Ah, poxa. Ah, isso explica. Ah, esse fuzil daí é de choque. Meu Deus. Que da hora. Deve ser forte. Eu não sei o que é aquilo, então. Vai pra Shelly. Esse cara tá virou patê. Patê que? A cabeça dele virou purê de cabeça. Your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East area. Tá. O chefe precisa da sua ajuda, olha. O Dr. Lee. Cadê a Shelly? Peraí. Ela tá lá descansando, deixa. Não, eu confundi aí com o lugar que você pôs ela. Ainda não usei todos os. Bom, deixa ela aqui e depois eu vejo. Olha, aqui tem uma cadeira. Verdade? Opa. Alguém chega. Eita. Putz, que susto. Não. Você sabe quem tá vindo? Gravação do céu. Ah, você fez ouvir, né? Alvo seguindo em direção à área oeste. Deve buscar o vírus G. E a gente te virá. Aqui é fantasma. Entendido. O ponto de encontro será o O3. Entendido. Aqui é Alvo. Chegue ao destino. Entendido. Esperou o Alvo. Aqui é Alvo. Alvo à vista. Ele vai abrir o cofre. Entendido. No aguardo do sinal. Vírus já à vista. Vamos entrar. Dr. Burke, venha conosco. Sem escândalo. So, antiviral agents in the west area. Tô machucado. Eu preferi da vez passada porque eles comentavam mais. É. Meu Deus. Que medo. Esse lugar é grande. Que medo de dar um jumpscare, né? É. De alguém sair do nada. Quem você acha que é? Chuta. Não sei.
Eu acho que é o João, porque eu ouvi alguém falando do João. Mas o João é o que tá aí já. Ah, tá. Eu vou lá ver quem. Ok. A porta. Mas olha a aparência desse mapa. Ah, tá. Tipo, esse laboratório. Ok. Não tô gostando disso. É uma mão segurando alguma coisa, eu acho que não tem nada. Ah. Meu Deus, que coisa horrível. Vai ter porcaria. Eu adoro a aparência desse mapa. Eu acho tão lindo. Que legal! Senior staff clearance required for computer access. Finalmente você comenta. Meu Deus. Vai dar susto. Ai, eu tô meio. Eu não tô gostando disso. Ai, que medo. Rapidinho. Vamos ver o que temos aqui antes de. Ah, não. Não, já vim daqui. Ai, que medo. Vou levar um susto. Eita, tá presa. Não dá. Ah, ok. Só tem um caminho. Tá, vamos lá. Vamos levar sustos. Auge. Que é auge? Que é auge? Auge. Que é isso? É... Tipo, quando você faz o melhor que você pode fazer, você atinge seu auge. Então ele atinge o auge. É tipo. Eu imagino. É tipo esse mapa que ele acha muito bonito. É o auge do jogo. Não, não. Combinar. Ok. Você combinou uma faca com outra faca? Não. O quê? O quê? O que você combinou? Combinei pólvora. Pra uma faca? Pra ter mais tiros. Bala. É. Só que vamos esses lá. Tiros já estão fracos. Vamos, corre, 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 corre. Corre que eu não quero ler. É meu bom. Deus. Ah, não. Lá vem briga, lá vem briga, lá vem briga. Usa a arma que eu ainda não vi como é. Usa a arma que eu ainda não vi como é. Morreu. Agora pegar outra só pra finalizar. Mas não para de atirar. Até a cabeça dele explodir. Ou a desse daí não explode. Realmente nesse mapa ainda mais um zumbi ali de planta. Meu Deus. Ele acha lindo o zumbi de planta. Eu acho que ele tá sendo sarcástico. Tá. Eu pensei na mesma coisa, mas. Que horrível! O problema aqui! Oh não! Oh não! Calma aí, moço. O que tá acontecendo? Atira logo. Ele vai te dar susto. E eu não vou gostar nada. Não, tá tudo bem. A música não ajuda. Música de jogo. Sai do meu quarto. Tchau.
sempre bom dar mais um tiro na cabeça pra ter certeza, né? Tá certo! Sim, eu faço isso, mas o problema é que eu não tenho tantos tiros pra ficar... Ok, esperto! Pra Por ficar isso que jogando. Ele é meu primo, né? Puxa a mim. Mas eu vim depois, né? O que é isso? Põe um código qualquer. Quem sabe o código fala? O Vitor nunca vai adivinhar. É onde? Twitch? É Twitch. Dispensing solution now. Dispensando solução. O que eu tô fazendo? Eu acho que as plantas vão descer. Para de ficar abrindo a porta. Cuidado com essas plantas, pelo amor de Deus. Eu acho que elas te pegam. Já matam direto. Ah, que legal. Bom saber, obrigado por avisar. Não, ele não sabe. Ele falou, toma cuidado. Ele já jogou? Você já jogou? Não, mas se a gente tinha falado, essas plantas te pegam, né? É. Eita. Essa plantinha daí você adora, né? Eita. Ai, que nojo. Meu Deus, você tem nojo disso? Olha isso. Ai. O sangue deles é estranho. Ok. Deixa eu estourar as bolhas dele. Bolhas? Será que ele tem bolhas? Isso, tem mais um quadro, morreu? Não. Não sei se você acertou. Quando você acertou, morreu? Morre. Sempre dá um tiro pra ter que ter, né? Sacada, melhor. O que é isso? Que barulho é esse? Eita porra! Que nem a minha mira de Widowmaker. Ou seja, tô errando tudo. Ah, e assim? Sim. Tá. F. Já decorei. S. F, ok. Já decorei. Com licença, gente. Eu já decorei, mas foi fácil de decorar. F, dois pauzinho. F, dois pauzinho. S. Isso, acertou. Ok. Aí agora você pode entrar lá naquele lugar. Você vai mesmo continuar aí? Eu tenho. Ah, não. Você não precisa. Aí. Dá mais um tiro pra esse cara, nunca mais ver. Dá muita facada, muita facada. É, ou então acerta as bolhas. Uma ótima ideia. Falta mais uma? Ela tá machucada. Tem como cortar isso com a faca? Não. Acho que não. Será que eu pego isso? Pega, depois você troca. Não, depois eu... Eita, tem dois caras. Esse você ainda não matou. Caraca, que trilha sonora sacana. O que é isso? Eita, esse cara tá vivo. Mata esse outro também.
Essas bolhas são corações. Não sei. Sim. Você tá machucado ou você tá sem fôlego? Eita. O que é aquilo dali? É um cara. Síntese herbicida. Se ele contém vazio, não dispensa. Aí eu vou levar isso. Só adicione a quantidade. Gera composto imediatamente. Esse cara daí vai me dar um susto. Você tem mais 3 tiros. 2 tiros. Aí eu atiro. Mexe facada. Pá. Não é nada. Ok. Isso aí é bala? Pronto, agora eu chego a conseguir mais espaço. Sério? Outra senha? Ah, mas essa senha não dá pra saber. Dá sim. Vai lá, olha de novo. É porque precisa de mais 2 dígitos. Rapidinho. Ai, é top. Não. Tem como pausar esse jogo? Tem. Sua live tá grande. Você gosta de fazer live? Ah, eu gosto de jogar e... E quando eu jogo, eu passo. É, façam doações, né, Victor? Ah, doações seriam... Legais. Seriam bem recebidas, mas eu não... Não vou ficar pedindo. É, não faz igual o YouTube. É muito chato. Tipo, deixa o like. Se você ainda não apertou o like, aperte agora o like. Exato. É chato. Ninguém gosta. Todo mundo odeia. Se as pessoas quiserem te dar like, elas te dão pronto. Ah, tá sem energia. Que maravilha. Rapidinho. Você não mexe. Você vai falar com as pessoas? Sim. Bora. Voltei. Precisava falar com as pessoas. Não. Vamos calmamente passar por aqui. Pra ninguém. Ah, eu preciso ir pra lá, né? Ah, fuck. Ok. Não tenho mais espaço, gente.
Por quê? Ah, o Alisson Florian de novo. E lá vamos nós de novo. Nos likes. Ok. Nos leakers. Aê, o Alisson Surian tá de novo. Burginho, ê. Ah, sim, olha lá. Olha, tem coisa ali. Por que todo mundo reconhece minha voz? É porque você é a única criança que apareceu aqui. Ah, não. Ok, vamos sair aqui de perto. Eita, puxa! São dois. Tchau! Ai, vai ter susto, Vitor. Não, acho que o susto já foi. Será que o susto era isso? Ou será que a gente vai levar mais susto ainda, Vitor? Vitor, eu tô com medo, Vitor. Não, tá tudo bem. A não ser que os... Jesus Cristo, o susto que eu tomei agora começa a gritaria. Meu Deus, eles... Ah, não, eles viram. Ok, licença. Você... Eu vou perguntar uma coisa pro Alisson Surian. Você viu o que eu mandei vocês verem? A Grainy. Quê? Você viu o Grainy? O jogo lá que você... É. Não. Meu Deus, Vitor. Eu não sei o que fazer. Pesquisa aí, Grainy. G-R-A-N-Y. Pesquisa não, vocês não são obrigados a nada. É isso mesmo, só que eu esqueci de outro N. Isso mesmo. Tá vendo? Esse Ilian Fox, ele é... A Grainy. Ah, pera, você já tinha... Ok. Então... É isso, né, gente? Você vai encerrar? Não! Ah, tá. Eu preciso saber a senha dessa coisa. Não tem... Oh, eu queria ver tu jogando ele. Que? Mano, quantas vezes por boss do container? Ah! Morri duas. Calma aí. Voltou. É, o Luan apareceu. Oi, Luan. Agora vamos ver se o Luan... Luan, você pesquisou o jogo que eu mandei vocês pesquisarem? Grainy. Eu com 22 anos não sirvo para jogar esse jogo e minha prima... Tá vendo? É de... Tá vendo. É a nova geração. O que você sabe sobre a nova geração? Tá, o Luan esqueceu. Time do Vitor sendo Luan não é isso. Verdade. Não precisa gritar no microfone. Precisa sim. Esses malditos. Cadê? Ele acabou de sair daqui. Olha atrás da porta. Não, ele não tá. Ali, direita, ali na cantina. É. Likes. Reizinhos demais. Reizinho do fogo. É isso que eles são. Oh, não. Ai. Tem cura. Opa. As crianças sabem mais que nós. Não, elas sabem menos. É por isso que elas não têm medo das coisas.
Morreu o cara que tá ali? Morreu. Ou não. Usa o negócio. Tchau. Bora pra cima. Eita. Atira. Eita, lá vem um cara assim, viu? Aham. É claro que ele não vai cair. Com um tiro? Não. Ok, tem que fazer contar, porque só tem poucos tiros. Fuck! Perdeu um tiro, parabéns. Tem mais um desse pra matar essa mulher. Ela não merecia, mas... Quê? Tu tá gastando Magnum num zumbi. Tá vendo? Tá vendo? Ele me entende. Luan, fica na tua. Não. Pode continuar. Ah, não, tem mais. Ah. Dessa vez, não gasta essa arma. Nem isso da... Ah, ele... Hip. É o vídeo da Granny? Deve ser, né? Não, não deve. Não sei. Não faço a mínima ideia. Oi. Tchau. Não gasta arma boa. Eu só tenho arma boa. Eu não tenho o que gastar. Não, usa a faca, usa a faca, usa a faca. Oi, cara. What the hell is up with you? Vai na faca. Na faca... Não dá. Você viu, Alisson Suriani? Filho da... Filho da Granny. Ele mereceu. Se garante na faca, hein? Na faca... De passar manteiga no pão. Assim. Dá medo. Eu não sei se eu faço... Isso, eu vou fazer só porque... Eu não sei... Combina logo, meu Deus. Eu fiquei rindo do leão. Se eu vou botar duas pólvoras grandes, se eu combinar duas pólvoras grandes, o que que dá? Uma pólvora gigante. Obrigado. O que isso faz? Eu fiquei rindo do leão. Quem é leão? Que não, canal? Ok, aparentemente tem uma... Tem a cena daquele negócio! Ah, eu não posso pegar isso agora. Mas isso é importante, daí é da... A anotação de alguém.
Todo mundo ficou vegetalizado. Eles ficam voltando de novo e de novo. Queimem todos. Queimem até que restem só mais cinzas. Não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Você já reprovou? Pra onde isso vai? Não sei, você já reprovou? Pra... Em alguma onde matéria? É isso? Não, nunca reprovei. Ok. Globo tá perdendo. Que Globo tá perdendo o quê? Esse... Adorei a entonação da voz. Eles... Eles... Ah, entendi. Tá, a Globo tá perdendo na voz, ó, tá. Podia me contratar. Ahá! Pronto. Ô Luan, quanto tá o jogo? Luan, me ajuda aqui. O que, que eu faço? O Luan que... deve estar vendo o vídeo da Granny. Ok. Eu boto... Ah, mas pólvora... não escutei gritos ainda. Nem eu. Que pólvoras eu combino? Que munição você acha que eu devia fazer? Eu não sei. Vou salvar aqui. Sessão da tarde. Ai, usa o código no fundo do troféu. Eu sei, eu vi. Eu vou usar, combinar. Você, eita, nós! Você, okay. Você viu o vídeo? E tu pode usar o usa o modulador de sinal para abrir uns lugares. Não, tá, tudo bem, também. Tudo bem. Eu não precisa. Eu sou o leitor do vídeo. Pra que que a coroinha de ouro serve? Ok, eu vou deixar isso aqui. Eu vou consultando combinar detonado. Isso aqui, porque eu quero... O que que é detonado? Pronto. Detonado é uma pessoa que mostra como terminar o jogo. Ai, que feio, Vitor. Sim, eu sei do modulador. Você não precisava falar do modulador. Ué, eu queria saber... Tô filha! Tá, mãe. Tchau. Filho do pai. Ok, vamos ver o que temos aqui. PC executivo, não posso acessar. Terminal de controle. Sistema de... Ô Luan, hoje eu vi que você mandou um... É... Estamos você junto. Ainda reclama, ele te ajuda, você ainda reclama, né, Vitor? A gente viu que você deu um presente pro Vitor. Ah, não, ele me deu, muito tempo que ele me deu isso, esses 700 gemas, sei lá qual é o nome pra disso. Que serve? Pra que serve? Pra você pagar ou comprar o quê? Ah, ele... É meio que dinheiro. Se eu juntar os... Ah, tá. Bastante... Vitor joga Fortnite. Não. Ele odeia Fortnite. É. Quando eu fiquei aqui jogando, ele ficou triste. Aqui? Aqui. Como bora. Assim merece mesmo? Merece o quê? Olha, o Luan... Manda ele jogar Fortnite, merece. Ah, você merece jogar Fortnite. Queria que ele quisesse. Eu queria saber. Luan, eu pedi ajuda pra você. Que pólvoras eu combino? É isso que eu queria. Não é aqui? Isso não aceita? Um modelador de sinal para abrir alguns lugares opcionais. Não briga com o detonado. Que coisa feia. Sério isso?
consegui. Ah, ok, entendi, entendi. É o Muff. Então. Ah, entendi, examinar. Você tem que fazer aquilo. É, eu boto aqui. Meu Deus. Eu acertei? Eu não sei. Olha o que, que eu acho que é. O que, que é desktop áudio? Nada. Oh, ok. Luan, você já viu? Aí eu boto Luan, ele você aqui. Viu o vídeo da Granny? Da Granny. Granny! Da Granny. Oh! Ah! Pochete. Excelente. Ah, filho da mãe. Não, não, não. Você fica no chão. Você fica no chão. Você fica no chão. Usa a faca, meu Deus. Você tem que matar esses bichinhos? Não. Aquele ainda tá vivo. Eu vi um pedaço que mandaram ali. Gostou? Ou levou susto? Não é muito. Não é muito estranho. Não é muito assustador. Eu não acho assustador. Ela só é uma velhinha que te prende em uma casa e você tem que fugir dela. Ok, se eu peguei todas as pochetes, então eu acho que eu tô chegando no final, né? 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 Não. Ele é mais assustador. Ela é mais assustador que o Mr. X, uau. Mr. X é assustador. Mr. X é um bichão aqui desse jogo que ele é muito assustador. Gujinho, fala pro Vitor gravar um vídeo jogando jogos de terror. Mas eu já... Joga Granny! Joga Granny, por favor, joga Granny. Joga Granny. Eu quero ver o Vitor jogando Granny. Olha você influenciando meu primo. Diga que são os fãs que estão pedindo. Ainda faltam 4 áreas, então. Ah, é brincadeira. Ele. Ah, que coisa horrível. Os fãs que estão pedindo, Victor, você tem que fazer. Ah, oh, não. É. Me dá sua faca de vó. Eu odeio quando você perde a faca. Pega fogo, desgraça. Pega a faca de volta. Ei, faca. Ok. Você precisava fazer um vídeo da Granny, porque ele é muito importante. Queima, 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 queima. Ele não queimou. Ok, eu vou embora. Luanes, ajuda! Ok, o troféu. Joga Granny. É, depois, agora não! Não, mas... S, I, B... E grande e gordo. S. I. Oh, não. Agora não sei qual desses é. Vou chutar que é esse. Você só errou um. Ah. S. I. B de cabeça pra baixo. Ele cria letras. Sim, eu penso em letras. O que é que vai... Ah, filho da mãe! Ah, não.
Não, não. Ah, não morreu. Eita. Por que você quer matar ele? Você não vai conseguir. O que eu tenho que fazer aqui? Não, usa no outro. Aí. Que? Troca com azul, troca com azul. Troca e ejeta. Ok. É até chegar no, exatamente no vermelhinho. Aí ejeta o outro. Calma aí. Troca o azul. Aí ejeta. Não, calma. Esse aqui. Pronto. Yeah. Vai jogar a segunda run com o Leon, né? Devo jogar, sim. Talvez com a Carol presente, porque ela queria jogar esse jogo. Quem é Leon? É um outro personagem do jogo. Ok, aproveita que eles estão desacordados. Ah, filho da mãe. Deita. Isso, garoto. Todo jogo do Flamengo, é? Né? Hã? Sim, mais ou menos. Né? Ou mais? Toda quarta-feira, pra ser mais exato. Aqui tá todo mundo morto, né? Todo mundo... Isso aqui é quem doa mais negocinhos? Sim, o Luan foi o que mais doou. Murph. Murph? É o mob? Examinar. Não. Você tá falando do negócio. Murph. Ah, tá, mas... Leon, help me. Pronto. Ah. Eu venho aqui, boto isso aqui. Usar. Tá. E temos luz. O Luan é rico. Não, ele não é rico, ele só ganhou. Ele ganhou coisa de graça e ele usou em mim. Me sinto honrado. Obrigado, Luan. Sejam que nem o Luan. Quem? Eu? Ah, você... É, o Luan é uma boa pessoa. Seja que nem o Luan. Parabéns, Luan. Eu tinha beat na época e doei pra ele. E como se ganha isso? É. Eu não sei exatamente como ganha. É, como é que ganha beat? Eu acho que foi uma situação especial que o Luan ganhou. E aí ele começou comigo. Passa isso pra cá. Isso pra cá. Isso pra cá. Oxe, isso daqui não gastava dois espaços? Em cima. Ele não gastava dois espaços? É, mas eu tirei a coisa que fazia ele gastar dois espaços. A coronha, né? A coronha. É. O que você tirou? Atalho. Vou tirar isso daqui por enquanto. Por enquanto. Na época, tu comprasse alguns bits... Tu ganhava mais isso. Então eu peguei, sei lá, 200 bits e ganhei 500 extra. Legal. Eu aprendi a como te irritar. Ou cantando funk. Por favor, não faça isso. Ou falando pra você jogar grave. Ah,
Deixa eu botar isso na caixa, né? Melhor do que deixar ele largado aí. Pra alguém não pegar, né? É. Ô, Vic! Hot Dog! Oi! Quanto tempo? Ele não aguenta mais o quê? Pra que serve esses bits? É tipo... Ele é tipo uma gorjeta que você e dá pra pessoa. E não volta. Oh, não. O bit é tipo uma gorjeta que você dá pra pessoa. E tipo, ela... Ela fica... Não, o que, que é isso? É meu. Ah, ok. Tá, aí se a pessoa ganhar bastante bit, ela começa a ganhar dinheiro com isso. Relaxa, Hot Dog, tu vai conseguir ver raça de bem, pelo menos os caras nem me arrumar, nem me ferrando. Como é bom. Seu amigo? Ou ele é um seguidor? Ele é um seguidor e ele é amigável. Qual é a dele? Dá pra acreditar nesse canal do Cartwright? Calma lá, ô babaca. Bem, ele é o chefe, né? Por enquanto. Aliás, você viu? Eu quero saber quem tá... Quer por aí? Tá... Coloquei o segredo na base. Cadê a vozinha, Victor? Se topar com ela aí, me avisa. Não conseguiu arranjar tempo pra essa reunião? Tá, não se preocupa com a inspeção da estufa. Vou te... passar uma tarefa simples. Preparar a estimativa de orçamento. Oxi! R2 inteiro. O que é R2? Resident Evil. É o jogo. É o nome do jogo. Ah, Resident Evil. É? É. Verdade. Ah não, você precisa de um monte de negócios desses. Que chato. Não, só precisa de uma. É só porque demora um pouco. Ah, ele vai colocar não. Ah, nossa, nem demora não. Ah, é só uma vez. Quem é esse aí? Quem é esse aí? Ah, é o meu... Você virou o papai e nem me fala. Não! Não, é Mas o... ainda viram é o meu primo. Também. Que é isso? Pobre. Oba, mais pobre. Certo. Hot Dog. Você ainda não usou a pulseira. Ok, tem um zumbi aqui, mas eu não preciso lidar com ele, né? O Vitor também odeia Minecraft. Eu não odeio Minecraft, mas eu já joguei assim. O suficiente. Já joguei demais. Eu tô no 160p, bela live de Minecraft. Ele tá sendo irônico? Sim, é, porque não é Minecraft. Ok. Esse é o gordinho. Diga-lhe oi. Ah. Minecraft pode ser um puta de jogo de terror às vezes, hein? Subestima não. É verdade, tem Granny no Minecraft. Isso aqui usa mod. Queime. Eram dois. Ah não, o outro só com coisa. Mod Herobrine. Esse aí chega. Olha a boca, tem criança na sala. Não me chama de criança. Ah, sim, você é, mas. Eu? O tweet que mudou. Bom, vou salvar de novo só porque... Minecraft é um
Minecraft ainda pode ser um baita jogo. Um puta jogo. Que estranho, né? O Twitch, o... Aham. O Twitch mudar, fala assim: caraca, queima! Pra uma palavra feia dessa? Que estranho, né? Que loucura. É! O Luan é o Twitch agora. Ah, esqueci de deixar isso aqui lá. Ah, mas tudo bem. Usar. Espero que tenha feito direito. Dispensing solution. Aê! Tchau, flores! Tchau, plantas! Yes! Plantas. Eita. Aê, mais uma combinação pra pulseira. So much for the weed infestation. É o Gugel que faz o Twitch fazer isso. Pergunta pra ele aí. É, ele está mandando a pergunta pra você. Cara, que esses bichos têm a voz do predador. O predador faz o mesmo barulho. Será que ele tem predador ruim? Não. Oxi. Ah, vai te catar. Licença. Ai, fogo. Não tem como você pular aí, né? Ok. Esse cara tá mal. Eu zerei logo de primeira no hard. Tá vendo, Vitor? Você quer alguém? Eu não sou, mas eu não tenho paciência pra dar mal do hard. Caraca, tem muito desses bichos. Tchau, gente. O quê? Como é que entrou aí? Você deixou a porta aberta? Isso vai ser um problema. Oh, boy. Não preciso. Eu só posso ir só ir embora. Pronto. Tchau. Aqui tem os bichos queimados. Já volto. Até a volta, Alisson. Você sabe fazer montagem de treco? Que? Me ajudar no Cartwright. Calma aí. Sou fãzão da saga Resident Evil. Ah, tá. Eu vi que a Nath virou um ninho de espiões. 3 no mês passado, mais 4 agora. E esse processo que pegamos deu uma melhorada na Você segurança. Você é do Nest? Não. E o Nest é. É do mal? É. Hã? O Nest é a base de uma empresa aí. Eu só queria o sistema. Esse livro original adiciona uma camada extra de tensão e planejamento. Por isso fui nele. Problema o seu. Nossa, Vitor. Que feio. Eu, hein? Tem que salvar poucas vezes. Aqui, ó. Ah, que delícia salvar.
Nossa, ó, poxa vida, salvei mais uma vez. Eu tô brincando, Luan. Desculpa. Não queria ferir seus sentimentos. Nossa, ele falou que não queria falar com você. Tururu. Por quê? Ele chega a estar triste, olha, tá com o olho vermelho. Acabou minha água. Você pode botar um Eu pouquinho de água encheu. para mim, por favor? Não enche até o final, só É enche. gelada ou natural? É gelada. Só Tá. enche até aqui, ó. Até. Até essa parte aqui, ó. Aí Ok. você vê Deixa eu só mais ver ou o que menos. o hot dog falou. Olha que a parte difícil do boss final. Olha É o que boss final. Morre duas vezes, faz cada nível. Faz nada. Nível DS é difícil mesmo. O que é DS? É o nível dual screen. Você fica quieto aí, meu irmão. Opa, coisas. Isso é uma fita? Ah, não. E uma granada. Mais uma pra coleção. E só mais. Nossa, mais, por favor. Eu tinha certeza. É que eu Ok. tava com medo de botar muito, mas eu tava com medo de botar pouco. Ok. Tudo bem. Esse menino. Ok. Agora eu acho que eu botei muito. Não, tá ótimo, obrigado. Você é um anjo. Vai, mais dois. Calma. Aí. Ok. Agora eu posso botar aqui. Nível do S é difícil mesmo. Dark Souls. Ou Resident. Vamos ver a fita. Onde ganhar? Eita. Você viu o Giros V? Giles B. O Giros V? Dr. Birkin, Parece quando o you Giros come V. along with us quietly. You think I didn't know you were coming? Que This is my ML? life's work. Que? I'm not handing over anything. Que We have ML? our Que? orders, Dr. Birkin. O I'll ML? ask you Que? one more Moleque, deixa o moleque jogar. Deixa o moleque jogar, Vitor. Não. Eu Ih, não sou morreu. moleque. Se você estiver falando comigo, eu não sou moleque. Não é um pouco. Eu já tenho 11. Oh, não, calma. 15 anos, eu já tenho 15 Ele anos. vai matar. Só que minha voz disfarça, é. Ele não tem 15 anos. Baixa o emulador e joga os mim. Correct, sir. Roger Ok. that. This is the same. Let's move.
Alisson Surian já voltou? Ainda não. Alisson Surian? Hip. Precisa gritar. Se você gritar, ele não vai te... Não, cadê a menininha? Cadê a menininha? Ela tá descansando. Não, a menininha não deve estar mais descansando. Ela já deve estar acordada. Ela tá muito doente, ela precisa ficar deitada. Ô, Vini, sai daqui. Que ninguém quer saber que você tá jogando Civilization. Vini? Ah, apareceu aqui uma coisa. No seu celular? Não. Ali? Não, é no canto ali da tela. Cadê? Não, agora não tá aparecendo mais. Luan, quando o Vitor voltar, a menininha vai estar morta. Não fala, Luan, por favor. Fala, não deixa ele ler. Não fala. Tô com medo. Eco. É aqui que eu vou. É aqui que eu vou lutar contra o Wesker e os cachorros dele. E eu vou chutar um caco de vidro gigante em um dos cachorros. Vamos ver a menininha, por favor. Vamos ver a menininha. Depois! Mas a menininha Eu deixei ela lá porque eu queria encontrar a cura da doença dela. E eu tô indo encontrar. Se eu ficar indo lá pra ela pra ver se ela tá bem toda vez. Ela vai ser pior. Matou. Que nojo. Ai, que nojo. Sim, essa parte mesmo. Ok, um save. Ele respondeu. Né? Ele respondeu que ela vai estar morta. Ah, tô brincando. Minha risada é muito pouca falsa. Muito pouco. Inclusive, saudades Resident Evil 1. Todos zerando o Code Verônica. Hehe. Zerei o Final Fight. Tá. Já tem uma hora e 44. Ok. Tem que vir pra cá. Meu Deus. Não, tô sem coisa de fogo. Tudo bem, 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 tudo bem. Não tem tempo pra arrumar o inventário. Ah, ô Luan. Ô Luan. Tá 0x0 o jogo. Ah, tinha uma coisa ali. Vai jogar. Nem vi. Tem Resident Evil 7? Tem vários Resident Evil. Se tu quiser continuar na vibe. Que é vibe? Eu esqueci. Ah, é. Combinar. Okay. Nossa! Ok. Joga fora. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não é Gurgel. É Vic. Tá bom, hot dog. É Gurgel. Vic. Gurgel. Pensa. Vic, três letras. Simples prático. Não, porque uma vez aí você escreveu com um monte de X. É, Gurgel só melhor. Dá pra xingar. Eu não sei pra onde eu vou. Meu Deus, hot dog. Ele falou que dá pra te xingar mais rápido. Ah, ok. Ah? O que é isso? O que eu faço? Eu tenho que fazer. Joga qualquer coisa aí dentro e vê se dá certo. Essa é a técnica.
cura, não cura. Cocô. Vi que okay. Mais memorável. Ai, a cura. Foi cacete. Consegui. Thank God. The antiviral agent. Gotta get back to ship. Blá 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 blá. É, vírus T, vírus G, vírus S. Deixa eu ver a menininha. A menininha. Você é mais memorável que? Vi que é o nome mais memorável. Ah, não. Caraca, você não morre. Traficante. Que? Ele falou, dá pra xingar ele bem rápido. Eu vi que é mais memorável. E no aumentativo fica Vitão. Nome de traficante. Não. Que triste. Era o marido dela. Então. Tá, isso é um spoiler. Tô no momento aqui. Eu deveria ter matado eles quando eu tive a chance. Não sei por que, eu não posso fazer. Ele era seu marido. Honestamente, nós somos mais ligados a nossa vida. O que sobre Sherry? Como você pode deixar ela sozinha quando Raccoon City burned to hell? I couldn't let my daughter grow up in a world with the G virus in it. But that's no excuse. Uh-oh. Hey. I got this. Ah, boa noite, Hot Dog. Você tá sem internet. Caramba, mano. I got this. You should take care of Sherry. You don't know what you're up against. I have a pretty damn good idea. Whatever you do, don't stop until it's finished. Trust me. This ends now. Okay, a coragem da mulher. Yay! Okay, o que temos aqui? Okay. No momento aqui, boa noite, Lulu. Apelido pra Lua é bem a fêmea. Puxa! Que feio! Lulu? Boa noite, Dodog. Nem viu que eu peguei. Sério, doguinho? Seria doguinho. Doguinho, kawaii. Kawaii, esse doce? Esse é o chefe final, né, do negócio, porque tá me dando um monte de coisa. Não, ainda não. Mas assim, tem que me cuidar. Muita bala, hein? Aham.
Tem como deixar like? Não. Tem, é só você dar like, é só você seguir. O nosso sério? Ah. Com certeza. Não, não é certeza. Será que não é um amigo falso? Ou não? Oh boy. Eco, que nojo. Imagino que... Oh. Ah, eu morri. Morreu. Ah, trocar para o facilitado e continuar. Olha os caras, não. Eu não preciso de ajuda. Precisa sim. Pera. Onde é que eu tô? Você já pegou a cura? Ah, ok. Pega muita bala, muito mix de erva. Muito mix de erva. Eu acho que é isso, né? Usa a carolinha de ombro. Deve ser melhor, não? A carolinha de ombro. Cadê a carolinha de ombro? Põe a carolinha de ombro. Usa a carolinha de ombro. Menino, eu vou te tirar do meu quarto. Aê. Tá, tá, tá. Corre, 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 para o monstro não aparecer. Eu não acho que eu tenha. Ah, não. É realmente uma música muito. Ah, meu Deus. É realmente uma música muito Dark Souls. Ok. Caraca, ô mira boa. Bem que alguém tinha falado. Quem foi que falou? Ô mira boa? Não lembro. Ah, agora eu tenho que atirar nas costas dele. Vai ser muito fácil. Não. Quer dizer, sim. Ah, meu Deus. Finalmente. Usa a
Carol Jones? Usa um claro. Você nem sabe o que você tá falando, menino. Não sei mesmo, não. Vira a bola. É. Oh, não. Tá com raiva. Oh, não. Eita, rapaz. Não. Não sei. O nome da arma não é isso. Piorou tudo. Morreu? Não. Atira, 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 ele vai morrer. Usa a faca, usa a faca. Uau. Alvo neutralizado. Ai, tá bom. Ô, Luan, se você ainda tiver online, fala oi. Quem tiver online, fala oi. Tá, vamos esperar um pouquinho. Ah, eu tô triste, ninguém tá online. Luan foi dormir. Hã? Luan foi dormir. Ele dorme, sim? Não. Eu tô aqui. Ah, Vitor! Ah, não, eu estava enganado. Ela vem na batalha tensa. Batlar? Existe isso? Ele só errou a digitação. Batlar. Eu posso começar a falar Batlar? Não. Tem problema? Tem. Batlar. Por isso que ele é legal também, né? Ele erra as palavras. Batlar. Eu digito rápido e acontece isso. Ai, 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 ai. Ah, Luan. Será que
Ela foi salvar a menininha. Ela foi salvar a menininha. Que emoção. Cadê a menininha? Cadê a menininha? Cadê a menininha? Preciso voltar até a Shelly. Vai, vai, vai. Corre, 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 corre. É você que tá andando? Você... É você que tá andando ou o jogo tá andando? Sou eu que tô andando. Vai pra Shelly. Que felicidade. Tá com medo? Não. Se você tiver o Barry Allen tá aqui. É só Barry. Allen. É digitado. Ok. Ai, ai. Bom, vou só salvar antes, porque... aqui. Silêncio. Ela tá curada. Oi, Sherry, acabei de matar seu pai. So Sherry's gonna be all right. She'll be weak for a little while, but yes. My She's free of the G virus. Did you hear that? Yay! My sting. Já eu tô morrendo. Oi, Sherry, acabei de matar seu pai. Eu acabei de ler isso. É que eu não sabia, eu achava que. What happened to her? Ela foi atacada pelo seu pai. Ele matou ela. Eu matei ele. Aí é mais coisa pra você, ID. Ele falou bem assim, ele salvou a Sherry do chefe de polícia, ou foi só um acidente? Foi gases. Foi por acaso. Dog saiu do negócio? Sherry! Sherry, did you say goodbye to your mom? Mom, say goodbye. I'm in trouble. Please, Sherry. Listen. Sherry. She loved you, okay? Tudo bem, ela morreu e tudo mais, mas se a gente não for embora, a gente vai morrer também. Oh, fofo. Admin. Ela era administradora da Umbrella. Pera, quê? Ela é a pulseira de administradora. Eu acho que eu fiz uma besteira. Quem você fez? Eu acho que eu joguei o chip fora.
Ele jogou o chifre. Ups. Ele jogou o chifre fora. Eu apertei o ao invés de apertar o... Isso não, põe... Ah, tá, uma pessoa terminou. É, ao invés de eu apertar o botão de confirmar, eu apertei o botão de apagar. Que é o botão de confirmar no Switch. Bom, vamos ver se tá lá na sala. Ah, nossa, não posso entrar. Ah, ufa. Ok, tá tudo bem. Seria um erro grotesco. Deixar fazer isso. Você viu o que ele fez? Ele pegou a câmera e foi dar um pouco assim. Cadê a Shelly? A Shelly tá comigo, em algum lugar aqui. Vamos embora. Aí só vai aparecer um monstro lá em cima. Pera, vou descer? Ai, você tá descendo. Por alguma casa. Oh, não. Sherry. Que? Que bom que você é invencível. O Ridley vai aparecer agora. Really? Meu Deus, para de contar spoiler. Vai levar susto. Vitor. Onde, Vitor? Oh, não. Chega, tá abraçando já o Berry. Uff. Bom, vamos salvar, né? Ah. Eu não dou spoiler. Ele não dá spoiler. Ai. Você... Oh, Luan. Não! 2 minutos pra explosão. Quem é pra cá? Cara, que ele não fecha a porta. Of course. The stupid thing's locked. Hold essa on. Merda tá trancada. Sherry, what are you? I think I can open it from the other no. side. God damn it, your timing sucks. É. Fuck. Ah, não. Ai, passa. Usa a melhor roupa. Ok, vem aí. Ah, ok. Come on, Claire. We
Metralhadora, giradora, só que ela ocupa dois espaços. Eu preciso me livrar de alguma coisa. Ninguém precisa de granada, né? Sério, você tenta combinar, né, cara? Yes! Ela é a melhor arma. Que é isso? Deixem nos comentários. Estamos falando de Seven minutes until detonation. Sete minutos. Vai. Ok. Ah, é pra aquele lugar. Ah, lá. Não acredito nisso. Deixa alguma coisa, depois volta. Não, não dá pra. Deixa os dois kits. Tá, sai o seguinte, eu vou. Me livrar da. Da faca e dessas 9 munições. É pouco. Ah, é mesmo. Bem observado. What are you doing? We gotta get this train moving. I need you to stay right here, okay? Okay. Okay. I promise I won't move. Good. Be careful. Acho que tem um baú nessa sala aqui. Sai correndo, né? Vai ter uma boss fight aqui, não vai? Ok, vamos. Você vai esperar o Leon? Eita, vai começar a sair. O que está acontecendo? Ah, meu Deus.
Errou. Ok. Eu, nojo, nojo. Hip. Que o cachorro quente deve Lulis, sei lá. Lulu. É, foi Lulu, eu acho. Você conhece o cachorro quente pessoal? Não. Você conhece o Alexandre aquele lá? O. Sabe, o Suricato. Não, o Surian, o Surian. Alisson Suriani. É. Conhece? Eu já vi ele uma vez. Quando? Em carne e osso. Quando? No evento lá em São Paulo. Claire! Leon! Ah. Falei! So good to see you. I told you we'd make it, didn't I? Eu falei. Finalmente! Vitor, agora você vai jogar com ele, né? Não. Não tem como pular essa parte. Provavelmente tem, mas sei lá. Você acha que vai ter um bônus, é? Aí, tem bônus. Cena pós-créditos. Bom. Ah, não. Ah, nem. Salvo 66. Sei. Uau. Você é bom ou ruim? Tu só vê o final verdadeiro se jogar a segunda run com o Leon. Saquei. Bom. Você vai reiniciar? Não. Novo jogo, segunda jornada foi desbloqueado. Seleciona a história no menu principal.
final e certas partes do jogo são diferentes nas histórias das. Saquei. Trajes? Tem como desbloquear o Leon. Pretende jogar a segunda jornada com o Leon? Sim. Agora que eu terminei essa. Você vai jogar? Não vou jogar agora. Então você vai encerrar agora? Sim. Encerra. Overwatch 1. O que é Overwatch 1? Nada. Menino enxerido, quer saber o negócio não. Tudo. Por que tá parecendo que tá sem sinal? Porque tá sem sinal. Porque não tem nada. Ah, tá. Terminei. Esse foi o vídeo pessoal. Ok. Espero que tenha gostado e tchau. Eu sinto muito que esse zeramento teve que ter presença desse fulano aqui, dessa criaturinha. Você tá travando. Eu tô vendo aqui. Não sei o que é, não. Bem, bora jogar Mario Kart, então? Então tá, terminando aqui a stream, boa noite pra quem fica, boa noite pra quem não vai acompanhar Mario Kart e pra quem vai até daqui a pouco. Tchau, zerei Resident Evil, eu sou valente. Boa noite.